Tem uma essência ali das campanhas do Bombril e do Hatim Boom que está na simplicidade. Eu não sei se você também vê dessa maneira, porque eram coisas simples, mas que eram muito boas. Né? Então, por exemplo, você vê muita propaganda hoje cheio de efeito visual, cheio disso, não sei o quê, e não diz nada. É. E assim como você tem séries e outras, você fala, tá, e, e quando você vai ver para coisa mais simples, você fala assim: nossa, isso aqui é genial. É. É. É porque é a ideia que está por trás, né? A ideia é que segura tudo. Não adianta você né, fazer o, o, o bolo de noiva, sabe? Vai enfeitando, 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 se assim, não, uh, não tem consistência, não tem recheio, né? E, e no no, no ratinho bom eu concordo, assim, tinha, uma, tinha uma uma preocupação de ser bem didático então tinha essa simplicidade a, apesar que tinha uma produção bacana uhum. né não o cenário tá, o figurino cenário, isso era muito é. legal mas na, na, nos comerciais da, da Bombril, eu concordo total com você porque o que segurava lá era a ideia não tinha cenário assim 99% dos comerciais a gente fez atrás do mesmo balcão era, era o balcão o, o logo fundo preto atrás e, e uma pessoa na frente falando, quer dizer, não tinha truques, não tinha, né, e, e o que pegava mesmo era ideia, né, isso é coisa do Washington Oliveto, que é um gênio, é gênio. mas eu, eu mesmo, é, eu ficava sempre assim, nossa, que, que ideia genial, o que mais que tem para fazer, e de repente me chamavam, olha, tem coisa nova para fazer e aí eu acho que a minha responsabilidade era sempre é, deixar né, uh, que aquele, aquela imagem né, ficasse sempre como com frescor né, para quem assistisse que tivesse a mesma graça do primeiro não falar a pessoa olhar e falar ah, eu não acredito ainda está fazendo essa mesma coisa